sun to shine. Do the two-step all night. Then you spin me around and catch me like. Você sabe exatamente o que é um peeling de diamante? Pois é, eu não sabia até conversar com a Mônica. E é sobre isso que nós vamos falar hoje direto aqui da Vivens Clínica Estética. Mônica, o que é o peeling de diamante? O peeling de diamante, ele é o quê? Ele é um aparelho onde a gente ele faz uma pressão negativa contra a pele com uma ponteira diamantada. Essa ponteira, ela faz com que a gente consiga esfoliar a pele mais abrasivo do que um esfoliante normal. Então faz o quê? Ele faz toda uma renovação celular, remove as células mortas. Sem produto nenhum, só com aquela ponteira. É, o procedimento é assim, a gente higieniza a pele, faz o peeling. O peeling, tu não sente dor, é super confortável de sentir. Ele faz essa esfoliação dentro da ponteira dele, até dá pra ver as células, as peles que a gente conseguiu remover. A pele fica o quê? Ela fica mais luminosa. Porque com o passar do tempo, a pele vai ficando opaca. A gente vai perdendo aquele viço. Isso, né? Isso que o peeling de diamante devolve pra pele. Depois de aplicar o peeling, a gente seleciona a máscara que vai passar na cliente. Por exemplo, eu vou fazer um rejuvenescimento. Eu passo uma máscara com antioxidante, com fatores para rugas. Aí vai depender da necessidade daquela pessoa. Isso, pode ser pele acneica, pode ser pele oleosa, uma pele desvitalizada, tudo eu vou... E essa máscara sempre passada depois do peeling de diamante, sempre tem que passar uma máscara? É, o ideal. Eu gosto de conciliar o peeling também com a limpeza de pele. Tá. Antes de começar a limpeza, eu faço o peeling, porque eu consigo extrair melhor os clarinhos, os poros ficam mais abertos, então eu tenho todo eu consigo trabalhar melhor na pele da cliente. Pois é, tu falasse em acne antes, a partir de que idade que dá pra fazer um peeling de diamante? O peeling de diamante, ele não tem contraindicações. Porque claro, tem muita adolescente que tem acne. É, claro que não aquela pele, uma pele de uma adolescente muito novinha, que não tem nada, a gente não vai fazer o peeling. Mas a pele que já começa com acne, a gente gosta de fazer na limpeza o peelingzinho junto, porque fica mais fácil de extrair, assim, não marcando a pele. Sim, hoje o adolescente sofre com acne sequer, não é? Porque, sim, é. Tem inúmeras coisas que dá pra fazer e sim, esse adolescente não sofre. E eles que pedem pras mães virem. Claro. É, não, isso é super bom, gente, porque na minha época, as adolescentes sofriam muito com acne e depois ficavam marcadas. É. Então, tu já fazendo esses tratamentos, tu evita essas... eram crateras que ficavam... Sim, hoje a gente tem um tratamento pra acne, claro. Diversos tratamentos, então só sofre mesmo realmente quem quer. Tá, e o peeling de diamante, ele é recomendado fazer quantas vezes? O peeling, ele por ser só uma esfoliação, ele pode ser feito uma vez por mês super tranquilo, não tem contraindicação. E não tem escamação, ardência, não, chato, isso é um mito, porque as pessoas têm muito... medo de fazer o peeling por achar que vai descamar. Não, o peeling que descama é o peeling químico. Claro. Então a gente não tá passando nenhum tipo de ácido na pessoa. A gente tá fazendo o quê? Só renovando a célula e hidratando a pele da pessoa. É que são tantos peelings que as pessoas até confundem. É, a gente que é leigo não sabe, não é, Mônica? É, mas o peeling de diamante, ele é um curinho. Ele pode ser usado em diversos tratamentos. E quais são os benefícios do peeling de diamantes? A gente consegue, com o passar do tempo, afinar linhas de expressão, rugas, a pele fica mais viçosa, ele estimula colágeno também, por estar trabalhando com a pele, já ajuda a estimular, dá aquela firmeza pro rosto, então ele é bem, bem interessante. Sim, então aquela pessoa que faz constantemente um peeling de diamante, faz uma vez por mês, ou de dois em dois meses, ela vai ter um resultado bem satisfatório. Sim, ela consegue manter a pele dela sempre iluminada. E depois você vai fazendo a manutenção. Isso, só. É isso aí, gente. Eu não sabia o que era peeling de diamante. Com certeza você também não sabia. Mas agora que a gente já sabe, a gente fica louca de vontade de fazer. E de preferência, num espaço como a Clínica Estética Vivens, que conta com profissionais qualificados e especializados para fazer essas aplicações e dar todas as orientações. Não é, Mônica? É. Semana que vem a gente está aqui. E a Vivens fica na Plínio Brasil Milano, número 126, com estacionamento, uma casa de esquina, cor de chocolate. E a gente quer você aqui. Tá.